Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Marcos, capítulo 8, versículo 34 ao capítulo 9, versículo 1. Naquele tempo, chamou Jesus a multidão com seus discípulos e disse: Se alguém me quer seguir, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e me siga. Pois quem quiser salvar a sua vida, vai perdê-la. Mas quem perder a sua vida por causa de mim, do Evangelho, vai salvá-la. Com efeito, de que adianta ao homem ganhar o mundo inteiro se perde a própria vida? E o que poderia o homem dar em troca da própria vida? Se alguém se envergonhar de mim, das minhas palavras, diante dessa geração adúltera e pecadora, também o filho do homem se envergonhará dele, quando vier na glória do seu Pai com seus santos anjos. Disse-lhes Jesus: Em verdade vos digo, alguns dos que aqui estão não morrerão, sem antes terem visto o Reino de Deus chegar com poder. Meu irmão e minha irmã, o que é viver? É sugar como uma esponja tudo aquilo que a vida pode oferecermos é aproveitar a vida. E nós temos pessoas que efetivamente aproveitam a sua existência para tirar todos os lucros possíveis de cada momento. E até se usa uma expressão eu tenho que aproveitar a vida enquanto eu sou novo e vou adiar os meus compromissos, as minhas responsabilidades Quando é esta a sua opção, você está pisando numa casca de banana é a estrada para a infelicidade. A felicidade é renunciar aquilo que você é para buscar o bem dos outros e o bem do nosso Deus. Parece contraditório, mas a lei da vida é dar a própria vida. A lei da vida é gerar vida nos outros. Não é apegar-se ciosamente à própria ideia ou às próprias preferências, mas sair de nós mesmos para servir e amar. Isto é vida, isto é felicidade. Talvez alguém possa dizer, mas o senhor pode garantir? E eu lhe digo de uma forma muito simples, experimente. Experimente sair de si mesmo para dar a vida por causa de Jesus e por causa do Evangelho. Você verá brotar um sentido totalmente novo. Diria até inexplicável, inusitado. A respeito da sua própria existência. É palavra de vida eterna.